eu descobri um chamado, que era cuidar das pessoas de forma integral, tanto do corpo quanto da alma. Simples assim. Eu tive uma infância muito saudável. Fui criado numa família católica. E eu tive uma infância muito sadia. Os meus pais são muito afetivos e me ensinaram a ser também muito afetivo. Nós somos do abraço, nós somos da acolhida. E aprendi isso de berço com a minha família. Então, eu tive uma infância maravilhosa, me senti com muito amor, com muito afeto, com muita presença dos meus pais. Isso refletiu também na minha infância com os meus amigos, com os meus colegas, na escola, na rua. Eu também sempre fui muito afetivo, muito alegre, muito comunicativo com os meus amigos na escola. Eu tive uma infância e uma adolescência muito bonita. Nós somos uma família, eu tenho dois irmãos, uma irmã, a Adriana, meu irmão André, a minha mãe chama Dulce, meu pai Odilon, e eu sou o caçula dos três, eu sou o caçula. Muito presente também na minha vida, os meus irmãos, muito saudável também minha convivência com eles, com a minha irmã, com o meu irmão. É uma família muito bonita, muito bacana. Eu, como falei, fui criado no berço católico, fui batizado, fiz a primeira Eucaristia e fiz a Crisma no tempo certo ali. Sempre participando da igreja, mas foi a partir da Crisma que algo começou a transformar o meu coração. Foi ali que eu comecei a pensar um pouquinho mais em Deus, foi ali que eu comecei a fazer um encontro pessoal com Jesus. Eu pedi para Deus uma namorada para casar, eu pedi para Deus uma faculdade e pedi para Deus um emprego. E eu ali com 18, então 19 anos, com 20 anos de idade, nesse processo de namoro, de trabalho e de faculdade. Os meus pais não tinham condições de pagar a faculdade quando eu terminei o colegial de educação física, mas era o que eu queria muito fazer a faculdade de educação física. Eu me recordo que uma das passagens bíblicas que eu tirei era para me rezar todo dia de manhã, e eu todo dia de manhã estava lá rezando. Uma outra palavra eclesiástica dizia assim, ó, vinde comer e beber sem nenhuma paga. E eu falei assim, eu vou conseguir, porque os meus pais não têm condições de pagar a faculdade, mas eu vou fazer, o Senhor vai me dar, eu vou conseguir fazer essa faculdade. Me empenhei para isso e eu lutei por isso. Me recordo que eu já não estava morando mais na cidade dos meus pais, que era Areias, eu estava morando em Cruzeiro, que era o local da faculdade. E eu fiz o vestibular escondido dos meus pais, porque era o que eu queria, era o que eu queria. E eu passei, eu tive que falar para eles que eu tinha feito escondido deles, que eu tinha passado, e eles falaram, filho, não tem condições, não tem como. Você não tem como fazer faculdade. O pai e a mãe, nós fizemos empréstimo para poder arrumar a casa, a gente não tem condições de pagar a faculdade para você. Aí eu falei assim, mas pai e mãe, eu sei, mas eu estou rezando, Deus falou para mim que vai me dar, que eu vou conseguir. Eu tentei de tudo quanto é forma, tentei créditos educativos, tentei bolsas, tentei tudo. Por fim, eu não consegui. Eu tinha feito várias propostas e eu não consegui. E eu lembro que no último dia para fazer a inscrição do vestibular, eu fui para a capela rezar, chorar, porque eu não tinha conseguido. E era o que era meu sonho, era o que eu queria. E eu lá, diante de Jesus, diante do sacrário, ajoelhado, chorando, já que eu não tinha como, aparece uma mulher do meu lado, pega o dinheiro, estende o dinheiro, olha para mim e fala assim, olha, eu não sei porquê, mas o Senhor me fala que eu preciso te dar esse dinheiro. Eu me recordo que eu não tinha expressão, não tinha como agradecer ela, porque eu não tinha palavras, não conseguia falar, porque eu só comecei a chorar e agradecer pelo dinheiro que estava na minha mão. Eu saí correndo, eu tive que resolver as documentações para poder fazer a inscrição na faculdade, e eu corri, fui lá e fiz a inscrição sem ter dinheiro, sem ter nada. Eu fui lá, fiz a inscrição, comecei a estudar, comecei a fazer a faculdade,
comecei a fazer bicos em vários lugares para poder ajudar a pagar ali as mensalidades. Fiquei devendo um pouco. De repente, uma tia me ajudou. Eu consegui, enfim, consegui pagar um ano inteiro de faculdade. Sem vir dos meus pais, sem nada. Foi, assim, extraordinário. Foi muito, muito, muito especial. Muito, muito, muito especial mesmo. Quando eu sabia que meus pais não conseguiriam pagar a faculdade para mim, eu fui fazer um curso técnico antes. E eu não sabia o que fazer. E aí minha mãe cuidava de um asilo. Minha mãe cuidava dos velhinhos. Ela dava banho, cortava o cabelo deles, cortava a unha, curava as feridas, as escaras. Eu tinha ali entre 10 e 15 anos, eu via minha mãe fazendo aquilo, eu acompanhava ela. Quando eu ia procurar minha mãe estava lá com os velhinhos cuidando deles. E quando eu sabia que eu não ia conseguir fazer a faculdade de educação física, eu fiz um curso de enfermagem. Entre muitas coisas que eu sou, muitos talentos e dons que Deus me deu, eu também fiz o curso de enfermagem. E eu me recordo que eu tinha deixado um currículo há mais de ano na Santa Casa. E eu não tinha... Eu comecei a fazer a faculdade de educação física, que era o que eu queria. Então eu terminei, eu fiz por obediência, até eu quis desistir da enfermagem. Um tempo minha mãe falou assim, não, vai, faz, fica, continua, termina. Então, enfim, eu terminei por obediência à minha mãe, por aquele exemplo que ela tinha ali. Mas eu queria fazer a faculdade de educação física. Mas foi interessante que, quando eu terminei de pagar o ano da faculdade, no ano seguinte, meu currículo foi selecionado, depois de um ano que estava lá, foi selecionado para fazer uma entrevista. E eu falei assim, não, é agora. E aí, mais um episódio extraordinário da minha vida. Eu fui fazer entrevista, passei para trabalhar na UTI da Santa Casa de Misericórdia, da cidade de Cruzeiro. E lá estava eu fazendo a minha experiência de trabalho. Extraordinário. E aí, mais um ano trabalhando e pagando a faculdade e namorando. Enfim, imagina um jovem de 19 anos, 20 anos, tudo que ele pediu para Deus, Deus deu. Eu tinha um emprego, eu tinha uma faculdade e eu tinha uma namorada. Tudo que um pai, uma mãe quer para um filho, né? Tá ali. E eu tinha tudo isso. E apesar de ter tudo isso, ter conquistado tudo isso, eu tinha uma inquietude ainda no coração. E num dia de agradecimento, eu estava rezando também, mais uma vez, diante de Jesus. Eu comecei a agradecer Ele por tudo que Ele tinha me dado. Eu falei assim, Jesus, o Senhor é maravilhoso. O Senhor, tudo que eu pedi para o Senhor me deu. Eu pedi um emprego, o Senhor me deu. Eu pedi uma faculdade, o Senhor me deu. Eu pedi uma namorada, o Senhor me deu. E no final dessa oração, eu falei para Ele assim, o que que o Senhor quer de mim? E Ele falou, você é meu, vai, deixa tudo e me segue. E eu disse, eis-me aqui. Tudo que eu pedi para Deus, Deus me deu. E eu fiz essa perguntinha mágica. O que que você quer de mim? E aí, Ele colocou o desejo no meu coração de ser aquilo que Ele queria. E eu digo para você que nunca mais tirou, que está aqui até hoje. Eu deixei tudo. E foi a melhor escolha que eu fiz na minha vida. Gosto de fazer essa afirmação que eu sou o padre mais feliz do mundo! Eu sou o padre mais feliz do mundo! Porque estar aqui, nesse mundo, a nossa maior felicidade consiste em fazer a vontade de Deus mais do que a nossa, mais do que a minha, mais do que a nossa vontade. A nossa felicidade consiste em fazer a vontade de Deus. Eu deixei tudo, deixei o emprego, deixei a faculdade, deixei a namorada e entrei para o seminário.
quando eu fui pro seminário, eu falei pra minha mãe que eu queria com a benção dela. Eu falei assim, mãe, eu quero ir pro seminário. Eu sinto que essa é a vontade de Deus para minha vida. Deus colocou o desejo no meu coração de ser. Eu quero a sua bênção para eu entrar no seminário. Eu quero a sua bênção para entrar no seminário. Ela estava cozinhando lá na panela, uma panela de ferro, fazendo um angu bem gostoso, um fogão de lenha, um fogãozinho ali. E eu falei assim, mãe, e minha mãe estava inquieta, ela não falava comigo. Eu falei assim, mãe, me dá a sua bênção, eu preciso da sua bênção. E aí, de repente, ela parou, colocou a colher de pau lá, assim, na panela, e falou assim, então agora você vai ouvir. E minha mãe me revelou algo que eu não sabia, com 20 anos de idade, que eu não sabia. A minha mãe falou para mim assim, antes de eu ficar grávida de você, eu perdi um bebê. Eu não sabia. E ela disse que depois disso o médico falou para ela que ela não podia engravidar porque ela tinha um problema cardíaco. Ela adquiriu um problema cardíaco. E aí ela falou, e eu, mesmo assim, engravidei de você. E quando eu fui nascer, ela passou muito mal. E ela disse, quando você foi nascer, eu passei muito mal. E aí eu cheguei no médico, eu tive que ir para outra cidade, né? Eu cheguei lá e eu perguntei de você. Como que você estava? E o médico falou para mim, Odirley, que ele não sabia como você estava vivo, porque o meu coração não estava batendo nem para mim. Naquele momento que ele me disse isso, Odirley, olhando para mim, ela falou, eu te entreguei. Eu te entreguei. E eu sabia, desde o meu ventre, que você era dele. Filho, vai, eu te abençoo, você é dele. Ela já sabia. Ela já sabia. 8 de agosto de 2010, estava eu na Catedral de Lorena, Nossa Senhora da Piedade, momento único. Singular, especial, a ordenação sacerdotal. A família presente, os padres, a diocese, os amigos, a família, o afeto que eu conquistei durante toda a minha vida, com 27 anos de idade, estava sendo ordenado sacerdote para a Igreja Particular de Lorena, para a Igreja do mundo inteiro. Com 2 anos de sacerdote, eu fui conversar com o bispo. Falei para ele, eu tinha feito 2 anos de faculdade de educação física, tinha trancado minha matrícula, e eu perguntei para ele se ele me permitia continuar a faculdade de educação física. E para minha surpresa, ele deixou. E lá estava eu, 2 anos de sacerdócio, dentro da faculdade novamente, dentro do ambiente universitário, voltei a fazer a faculdade de educação física. Foi um momento de uma realização extraordinária. Dentro desse processo, lá na faculdade mesmo, as pessoas sempre perguntavam, mas você é padre? Mas você está fazendo faculdade de educação física? Que diferente... Por que você faz faculdade de educação física? Por que você está fazendo faculdade de educação física? Como um padre vai fazer uma faculdade de educação física? Sempre me foi perguntado isso. Eu descobri um chamado, que era cuidar das pessoas de forma integral, tanto do corpo quanto da alma. Simples assim. Em Arapi, eu fiquei 9 anos na cidade de Arapi como pároco, eu defendi o time da cidade, eu tinha até grito de guerra, torcida, falava assim, não é mole não, o padre joga com Jesus no coração, não é mole não, o padre joga com Jesus no coração, padre, era muito legal, me sentia muito amado, muito acolhido, muito respeitado por ser sacerdote e também praticante de esporte, né, e jogador de voleibol, sobretudo.
Mas quando eu terminei a faculdade de educação física, quando eu terminei o bacharel, eu perguntei para Jesus o que ele queria que eu fizesse, o que eu vou fazer com isso. E aí meu coração se dilatou para o amor e para a caridade. E aí Jesus falou assim, Jurei, abaixa sua bola, vai ensinar as crianças a jogarem. Vai ensinar os jovens, os adolescentes, vai ajudar as pessoas a jogar. Então ali surgiu um projeto maravilhoso que se chama a Associação Jesus na Quadra, Escolinha de Vôlei Padre Odirley Fernandes. Leva até o meu nome. A Associação Jesus na Quadra, a Escolinha de Vôlei. Chama Jesus na Quadra porque cada criança, cada jovem, cada adolescente, cada pessoa que entra na quadra para jogar, é Jesus, é cuidada, é tratada, é amada como sendo o próprio Jesus. E lá estava eu abrindo uma associação, uma obra social, fui pedir para o bispo, conversei com ele, ele autorizou com a bênção do bispo, nós abrimos a primeira unidade, hoje nós já contamos com duas unidades da escolinha, uma na cidade de Lorena e outra na cidade de Arapeí. Eu cuido de mais de 100 crianças e adolescentes de vulnerabilidades sociais, né? Eu cuido dessas crianças, dou emprego para outras pessoas. É um trabalho maravilhoso, extraordinário de ensinar, de fazer com que o jovem, a criança, o adolescente tenha uma oportunidade. As pessoas às vezes perguntam para mim assim, eu estou falando aqui para vocês, é bem mais fácil vocês entenderem, né? Mas por que voleibol? Quando as pessoas perguntam para mim, por que voleibol? Eu falo, por que tem que ser outro? Por que não pode ser voleibol? Né? Escolinha de futebol, nós sabemos que o futebol é o esporte mais praticado no Brasil e depois é o voleibol. Né? Então tem escolinha de futebol para tudo que tu é canto, mas de voleibol você não tem tanto. E a criança tem o direito de experimentar todos os esportes, o futebol, o vôlei, a natação, o basquete, o handebol. E eu estava numa cidade de 2.500 habitantes que só tinha escolinha de futebol e lá não tinha outra quadra, não tinha uma quadra poliesportiva coberta, não tem piscina, não tem nada. E eu introduzi então naquela cidade uma obra social, uma escolinha de vôlei, Associação Jesus na Quadra, Escolinha de Vôlei Padre Odirley Fernandes. É uma obra extraordinária. Eu quero relatar para vocês aqui o primeiro dia da escolinha, aquelas crianças todas maravilhosas lá brincando, jogando a bola e com bexigas e com várias bolas, e no meio daquelas umas 60 crianças naquele dia da primeira aula lá, no meio daquelas crianças tinha um menininho de uns 7 anos de idade que ele se destacava. Ele corria, pulava, brincava e ele jogava bola com uma alegria, numa situação assim ímpar. Ele se destacava. E dentro da nossa pedagogia, a gente também dá um reforço de alimentação para as crianças. Então chegou o momento da gente fazer a oração, a gente rezar. Nós sentei com as crianças e eu falei assim, gente, agora vai ter um lanche. Esse menino me deu um grito. Eba, vamos almoçar, eu vou almoçar. Aí eu falei assim pro menininho, calma menininho, calma. Não é almoço, é só um lanche. E daqui a pouco ele de novo. Eba, nós vamos almoçar. Eu falei pra ele assim, não é almoço, é só um lanche. Não tem almoço, é só um lanche. Aí ele parou, olhou pra mim e falou assim, é almoço sim. Porque eu não almocei em casa, não tinha almoço em casa, e era 5 horas da tarde, e aquele menino já tinha pulado, dançado, corrido atrás da bola de forma ímpar, e era 5 horas da tarde naquele dia, eu dei para ele bolacha, água e sal com que suco, mas para ele era o almoço, e naquele dia eu falei, é para isso que essa obra existe. É para esses que essa obra existe. Naquele primeiro dia, 5 horas da tarde, eu dei para o menininho bolacha com que suco e era o almoço dele. E essa é a Associação Jesus na Quadra. Nossa felicidade consiste
em fazer a vontade de Deus mais do que a nossa. Diga sim. O sim é todos os dias. É muito dinâmico, é maravilhoso, é bom demais ser de Deus e abraçar uma vocação. Deus honra o nosso caminho, Deus honra nossos sonhos, os nossos planos. Está aqui o meu testemunho para vocês de todo o coração. Hoje e para sempre, eu vou dizer: eis-me aqui. Oração vocacional. Senhor Jesus, enviado do Pai e ungido do Espírito Santo, que fazei os corações arderem e os pés se colocarem a caminho, ajudai-nos a discernir a graça do vosso chamado e a urgência da missão. Continuai a encantar famílias, crianças, adolescentes, jovens e adultos, para que sejam capazes de sonhar e se entregar com generosidade e vigor a serviço do Reino, em vossa Igreja e no mundo. Despertai as novas gerações para a vocação aos ministérios leigos, ao matrimônio, à vida consagrada e aos ministérios ordenados. Maria, Mãe, Mestra e discípula missionária, ensinai-nos a ouvir o Evangelho da vocação e a responder com alegria.